louvamos a Deus por mais uma oportunidade que temos de estar na casa do Senhor. Quantos estão felizes por estar na presença do Senhor? Eu sei que a gente não pode ter muito contato, mas mesmo distante, fala para o irmão ao seu lado, nós conseguimos vencer mais um mês. Diga para ele, vencemos mais um mês. Aleluia. Glória seja dada ao nome do Senhor. Meus irmãos, eu quero convidá-los a abrir as vossas Bíblias no Evangelho de João, capítulo 21. João, capítulo 21. Há uns dias esse texto, essa mensagem vem ardendo em nosso coração e eu quero compartilhar com os irmãos. Capítulo 21, do Evangelho de João, e o versículo de número 9. Apenas o versículo 9. Logo que vieram para a terra, eles viram ali brasas e um fogo, ou melhor, e um peixe posto em cima delas e pão. Diga, logo que vieram para a terra, eles viram ali brasas e um peixe posto em cima delas e pão. Com todo o carinho do mundo, olhe para o irmão do seu lado e diga assim, a fogueira hoje está acesa e Jesus vai te encontrar nela. Aleluia. Meus irmãos, esse texto é bastante conhecido, porque fala justamente do momento em que Jesus se encontra com Pedro. Mas eu quero voltar um pouquinho, dentro dos minutos que tenho, voltar alguns momentos antes. Pedro foi chamado por Jesus. Quando Jesus encontra Pedro, Jesus lhe chama de Cefas, do aramaico Kefa, e que significa pedra. Interessante que no decorrer da vida de Pedro ao lado de Jesus, nós não vemos em nenhum momento firmeza em Pedro. Ora Pedro se dizia crente, ora ele queria matar alguém. Ora ele disse que Jesus era o Filho de Deus. Ora Pedro disse que não permitiria que Jesus fosse à cruz. Em um momento Jesus disse, foi o Espírito que te revelou, Pedro. Em outro ele disse, afasta-te, Satanás. Então, Pedro não tinha a constância, mas Jesus, quando nos chama, ele não vê o que somos, e sim ele vê o que nos tornaremos em suas mãos. Eu vou repetir isso aqui que você não deu um glória a Deus aí. Jesus, quando nos chama, ele não vê o momento que somos, ele não vê o que somos no momento, o que somos hoje, mas naquilo que ele nos fará ser no futuro. Aleluia. Jesus olha para Pedro e diz, Cefas. E há um momento que Jesus diz, Pedro, tu és pedra, porque eu coloquei esse nome sobre ti. Porque o nome dele era Simão Pedro, mas Jesus falou, não, é Cefas. E sobre esta pedra
edificarei a minha igreja. Pedro, no decorrer da caminhada, quando Jesus o chama, ele vem através de André. Jesus diz para André, André, eu quero que o teu irmão também seja um discípulo meu. Chame ele e mande ele andar comigo. Então, André chama Pedro e Pedro começa a andar com Jesus. É claro que no devido momento que Jesus faz o convite, ali não começou o ministério. Eles continuaram a trabalhar, mas quando Jesus inicia o seu ministério, aí sim, eles começam a andar com Jesus. Vários momentos nós encontramos a inconstância de Pedro. Pedro, ora, ele dizia, no nome de Jesus, nós pregamos e aconteceu milagres e prodígios. Ora, ele dizia, Senhor, não conseguimos repreender. Aleluia. A inconstância de Pedro o levou a um determinado momento que Jesus, quando estava com Pedro, Pedro olha para ele e diz, Senhor, eu não vou te deixar. Eu não vou te abandonar. Jesus olha para Pedro e diz, Pedro, quando o galo cantar 3 vezes, tu me negarás. Quando o Filho do Homem for levado, tu vai me negar 3 vezes. E ele disse, Senhor, de maneira alguma isso acontecerá. E como diz por aí afora, né? Estou contigo e não abro. Mas não era bem assim. Pedro, ele tinha essa dificuldade por conta da sua personalidade, por conta do seu temperamento. Temperamento impulsivo. Temperamento incontrolável. O que é ser impulsivo? É agir no momento, sem pensar. Eu recebo uma notícia e eu tomo uma decisão no calor do momento. E não é assim que funcionam as coisas. E Pedro era dessa forma. Durante o tempo que Jesus ficou com Pedro, Pedro não foi trabalhado. Pedro não foi lapidado. Pedro não permitiu que Jesus cuidasse dele, para que ele fosse uma pessoa melhor. Mas Jesus disse, na hora certa, eu vou encontrar com Pedro. Como nós conhecemos e pregamos no mês passado, na Santa Ceia, que Jesus foi levado, foi morto, né? Todos nós conhecemos isso, é o nosso Senhor e Salvador. Mas enquanto Jesus estava sendo levado, Pedro vai acompanhando de longe. E naquela noite fazia frio, e muito frio. Alguém, ou melhor, os soldados, haviam acendido uma fogueira. Pedro se aproxima da fogueira e começa a se aquecer nela. Só que tem um problema, tem uma problemática aqui interessante. Porque sempre que nós buscarmos nos aquecer em uma fogueira que não foi acesa por Jesus, sempre vão nos questionar. E questionaram ele perguntando, tu não és daqueles que andam com Cristo? Se alguém perguntasse para você qual era a tua resposta, e ele disse, não sou, mas tu parece com ele. Não, mas tu se veste como ele. Não, mas tu anda igual ele. As pessoas conseguiam identificar melhor do que ele mesmo. As coisas começam a complicar a partir daí. Primeira vez.
E quando ele diz, não sou eu, ou não conheço este homem, o galo toca. E aqui, o tocar do galo não é o galo cantar, como é no interior. Aqui, quando ia se trocar a guarda romana, se tocava um sino por 3 vezes. Quando chegava perto da hora, se tocava uma vez. E quando se ia se aproximando até completar as 3 vezes. Então, quando toca o sino, ele não se lembrou. Ele continua ali. Outras pessoas chegam para se aquecer e perguntam para ele: tu não és daquele que anda com Cristo? Tu não és? Tu parece com ele, tu anda como ele, tu fala como ele, tu se veste como ele. Não, eu não sou e não o conheço. O sino toca outra vez. Interessante que vem a 3ª vez. Perguntam outra vez para ele. E ele diz, não conheço. Não sei quem é. E quando ele termina de falar, que o sino toca, naquele mesmo momento, Jesus está passando e olha para ele. Quando Jesus olha para ele, ele se lembra. Eu quero acreditar que passa um filme na cabeça de Pedro. Jesus dizendo para ele, Pedro, tu vai me negar 3 vezes. Aleluia. Quando ele percebe que Jesus viu ele, ele começa a chorar e sai dali. Aquele Pedro que era impetuoso, que era espontâneo, alegre, agora já não é mais o mesmo. Por quê? Porque a tristeza entrou no seu coração. A sua alegria foi embora. Jesus foi morto. Notem que Pedro nem aparece ao pé da cruz. Ao pé da cruz estava João, Lázaro, Maria, mãe de Jesus, e as mulheres que acompanhavam Jesus. Mas Pedro não estava. Mas Pedro não falou que não ia deixar Jesus, que não ia abandonar. Mas o que aconteceu com ele foi tão forte, que ele achou que ele não tinha perdão, que ele achou que ele não teria outra oportunidade. Jesus morreu, foi sepultado. Ao 3º dia, as mulheres vão até o sepulcro para embalsamar o corpo, para perfumar o corpo. Quando chegam, o sepulcro está aberto. Ela se pergunta, onde está o meu Senhor? Aparece um anjo e diz, ele não está mais aqui, ele ressuscitou. E aquela mulher começa a chorar. Aleluia. E se aproxima um homem e pergunta, por que choras? Oh, aleluia. Então ela diz, levaram o meu Senhor. Tu sabes aonde colocaram? Aí ele diz, Maria. Oh, rabachorabacandaraia. Maria, sou eu, Maria. Avisa para os meus discípulos que eu estou vivo. E avisa para Pedro que eu quero falar com ele. Oh, ramandarala chorabacandaraia. Aleluia! Jesus está chamando você para uma conversa nessa tarde. Olekamanaha subria. Você andou se aquecendo em alguma fogueira por aí, mas ele não estava. Mas ele te viu. E hoje ele está te chamando, vem que eu quero conversar contigo. Na camaia, súbria, na révia. Essa tristeza que está no teu coração é porque você está longe dele.
É porque você está negando o nome dele, mas ele quer ter uma conversa contigo. Ou alamandará machorabacandaraia. Eu sei que o glória vai sumir um pouquinho, mas segura aí. Eu tenho que pregar o que o Senhor colocou no meu coração. Pedro, ele fica tão assustado, tão trêmulo, que ele diz, eu vou fazer alguma coisa, não vou ficar aqui não. Vai que ele aparece por aqui. Aleluia. E então ele diz, eu vou pescar. O camarada nem era pastor, mas tinha um poder de liderança terrível. Quando ele falou, eu vou pescar, todo mundo foi com ele. Aleluia. Ele chega, passa a madrugada inteira. E não consegue nada, irmão. Porque não adianta você voltar para aquilo que Deus já te tirou de lá. Não adianta você querer fazer algo que você dizia que sabia fazer. Aleluia. Você está voltando, mas não vai ter resultado nenhum. Porque não é isso que Deus tem para a tua vida. Não é esse o propósito a qual Deus te chamou. Isso porque Pedro era especialista. Trabalhou muitos anos com pescaria. Segundo a Bíblia, seu pai era pescador, seu irmão era pescador, então ele entendia. A gente pode até dizer, eu entendo disso, mas não vai voltar não se Jesus te tirou de lá. E a Bíblia diz no capítulo 21 de João, que eles pescaram e nada haviam conseguido. Já estava amanhecendo, já havia passado o dia, e já estava chegando de noite, e eles não tinham conseguido nada. Aí, alguém aparece na praia. Eles estavam cerca de 500 metros da praia, 1 quilômetro mais ou menos. Alguém aparece na praia e eles olham. O homem que aparece na praia grita, vocês têm alguma coisa para comer? E eles dizem, nós não temos nada. Aí ele grita, joga a rede do outro lado. Aí alguém que ainda estava ligado disse assim, essa ordem eu conheço. Quando lançaram e que foram levantar a rede, a Bíblia diz que eram muitos peixes. E quando eles contaram 153 peixes, a rede estava pesada, mas não quebrou. Sabe por quê? Porque a bênção de Deus não vai trazer prejuízo. Eu vou repetir isso aqui. A bênção de Deus não vai trazer prejuízo para você. Porque em Provérbios diz que a bênção de Deus acrescenta e não traz consigo dores. Estava pesado, estava a ponto de rasgar, mas não rasgou. Aleluia. Quando eles viram o milagre que havia acontecido, Pedro estava despido, pegou a roupa e disse, não, eu vou lá porque eu sei quem é que está lá. Ele no momento da sua espontaneidade, ele se levanta e pula dentro do mar, não espera nem o barco chegar. Ele sai nadando e chega lá. Quando ele chega, já está a fogueira acesa, o peixinho na brasa e o pão. Mas ele perguntou se a gente tinha alguma coisa para comer. Oh, ramalabachorabacandaraia. Sabe por que Jesus pergunta, tem alguma coisa de comer? Porque Jesus queria que eles reconhecessem que dependiam dele. Aí quando eles chegam, já está tudo prontinho em cima da fogueira. Oh, aleluia. Esse é o Jesus que eu conheço. Jesus estava dizendo para ele, sabe o quê?
eu preparei o peixe aqui, vocês não vão precisar comer do fruto do trabalho. Isso aí vocês vão vender, vão fazer alguma coisa. Mas aqui está, a providência está aqui, ó. Aqui. Ouramarra súbria. Aleluia! Aí a Bíblia diz que eles jantaram, comeram. Depois que terminou a janta, aí Jesus falou, é agora. A pior coisa, irmão, é você chamar alguém, chamar a atenção de alguém de barriga vazia. E a pessoa fica brava. Aprende aí, viu? Isso é do céu. Encheu a barriga. Quando Pedro falou, pronto, está tranquilo, está sossegado. Aí Jesus vira para Pedro na fogueira. Pedro, tu me amas? Oh, Uramaia súbria. Pedro olhou para a fogueira, olhou para Jesus. Senhor, eu te amo, Jesus. Apacenta meus cordeirinhos. Aí começam a conversar, vai conversando. Daqui a pouco Jesus vira para Pedro. Pedro, tu me amas? Aí Pedro olha para a fogueira de novo. Olha para Jesus e diz, Senhor, tu sabes que eu te amo. Apacenta as minhas ovelhas. Aí Jesus pergunta outra vez, porque Jesus não deixa barato não, irmão. Se foi 3 vezes que negou, 3 vezes Jesus perguntou para ele. Pedro, tu me amas? E ele diz, Senhor, tu sabes todas as coisas. Tu sabes que eu te amo. Oh, aleluia! Aleluia! Aí Jesus diz, apacenta minhas ovelhas. Veja que Jesus preparou todo um cenário só para conversar com Pedro. E Jesus preparou o mesmo cenário que ele havia negado. Ele negou em volta de uma fogueira. E Jesus falou, vai ser em volta da fogueira que você vai ser restaurado. Só que essa fogueira aqui sou eu que estou acendendo. Oh glória. Porque os discípulos quando olharam não tinha nada. Mas quando chegaram lá estava acesa a fogueira. Estava a brasa pegando fogo. Estava o peixe em cima. Estava o pão. Jesus pergunta para você nessa tarde. Quer vir para a fogueira para ter um particular comigo? Quer vir ter um particular comigo? Hoje eu te chamo para estar junto comigo na fogueira. O teu conhecimento não vai dar certo. Aquilo que você sabe fazer não vai dar certo. Aonde você quer ir, não vai dar certo. Mas se você vir na fogueira, você vai entender o propósito que eu tenho contigo. Oramandaraia. Talvez Pedro até aquele momento se perguntava, por que Jesus me escolheu? Aí Jesus na fogueira revelou o propósito. Apacenta a minha igreja. Apacenta a minha igreja. Apacenta a minha igreja. Oralabacandaraia. Será que você pode dar glória a Deus, irmão? Será que você pode glorificar a Deus? Eu sei que a palavra não é o que você queria ouvir, mas é essa palavra que vai mudar a tua vida. Alacamandaraia. Essa palavra vai te trazer restauração. Essa palavra vai vivificar a tua vida. Essa palavra, Laiantobria. Jesus está acendendo a fogueira aqui nessa tarde. É melhor você chegar perto da fogueira porque Ele está te chamando para perto. Oh, aleluia! Pedro estava muito longe, já estava dentro do mar. Jesus falou, não, Pedro, eu quero você aqui, perto de mim, vem para a fogueira. Oh, riandaraba súbria. Eu quero orar por sua vida. Você está sem entender o propósito de Deus? Você está perdido? Vem para a fogueira que você vai entender.
O pecado está te dando frio, está te causando frio, está te causando esfriamento espiritual. Vem para a fogueira. Alacamarra súbria. Oh, aleluia! A fogueira vai te restaurar. A fogueira vai trazer providência. A fogueira vai trazer vida para ti. Mas vem para a fogueira. Oh, aleluia. Se coloca de pé em nome de Jesus, que eu quero orar por você. Aleluia. Interessante que depois disso, Pedro foi outra pessoa. Oh, aleluia. Quer ser outra pessoa diferente do que você é? Vem para a fogueira. Depois Pedro se torna o pastor da igreja. Ele era o pastor presidente e João era o vice-presidente. Aleluia. Na porta do templo estava um homem, já havia acontecido o Pentecoste, ele tinha sido cheio do Espírito Santo. No mesmo dia, ele prega e diz: olha, o que está acontecendo aqui não é loucura, não é bebedice, não tem ninguém embriagado, isso aqui é poder do Espírito Santo. E quando ele termina de pregar, 5.000 almas se rendem aos pés de Jesus. Ele vai para o templo, passa pela porta formosa, o homem está sentado mendigando. Ele diz: tu quer ficação? E ele diz: olha, não tem ninguém que me ajude, levanta e anda, toma o teu leito e vai embora. Aleluia, o homem se levanta, saltando, pulando, entra dentro do templo e a coisa muda. Quem se encontra com Jesus na fogueira, a sua vida muda para sempre. Antes era Pedro, inconstante. Agora é Cefas, firme, constante. Aleluia! Amém? Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, te louvamos por tua presença, por tua graça, por tua misericórdia, por tua bondade, Senhor, que até aqui tem nos ajudado. Ah, Senhor, muitas das vezes ficamos como Pedro, inconstantes, mas tu queres nos dar firmeza, tu queres nos dar constância. Ó Deus, nós não queremos ser aqueles, ó Deus, que não tem firmeza, que não anda convicto, ora está de uma forma, ora está de outra. Ó Deus, mas Senhor Jesus, a fogueira que foi acesa lá no mar da Galileia, a qual tu teve um encontro com Pedro, acende essa fogueira aqui nessa tarde. Ó Deus, tenha um encontro com cada um que está aqui nesta tarde. Acende, Espírito Santo, a fogueira dentro de cada um aqui nesta tarde. E aonde estiver frieza, aonde estiver um esfriamento espiritual, aonde o amor está se esfriando, que essa fogueira possa aquecer. Que essa fogueira possa vivificar. Sinta o fogo do Espírito arder. Sinta o fogo do Espírito arder. Vai sentindo, porque a fogueira está sendo acesa nesta tarde. A tua vida não será mais a mesma. Sinta o fogo do Espírito arder dentro de ti. Acende a fogueira. Acende a fogueira aí, dá glória, vai dando glória, vai glorificando, vai exaltando, vai adorando. Porque Deus quer mudar a tua vida. Deus quer mudar a tua história. Acende, Senhor, vivifica, Senhor, a tua igreja. Vivifica a tua obra. Abençoa o teu povo, em nome de Jesus.